Pai, tá friozinho, melhor colocar uma mini blusa, né? Hoje tá pantera cor-de-rosa. Hoje tá rosa total. Fala galera, bom dia. Aqui quem tá falando é o Branco. Se você acabou de chegar no vídeo, já escreve nos comentários: cheguei! Malas prontas, a gente já está pronto pra ir pra Barcelona. Aí vocês perguntam: o que vocês estão indo fazer em Barcelona, Branco? Estamos indo num mini casamento. Parece que não sei. E o Marco já tá ali no Subway Surfers. É Subway Surfers que você tá jogando? Nossa, ele pula alto assim? Papai, como faz, ó? Deixa eu ver. Nossa, ele corre devagar. Papai, ó. Igualzinho. Ó, galera, a gente pode levar duas malas pequenas, que são essas daqui, e depois as bolsas de mão. Então tem essa mochila com coisas da Laurinha. Tem a minha mochila, que eu vou levar computador, câmera, carregadores e todas as minhas coisas. E ainda tem o carrinho da Laura, que a gente tem que colocar no carro junto com isso que eu mostrei pra vocês. A gente vai até Málaga, até o aeroporto de Málaga. Em Málaga a gente vai pegar um avião, vai direto pra Barcelona, e depois de Barcelona a gente vai pra Girona. Vamos embora, então. Ó galera, a gente tá aqui no posto de gasolina, acabamos de colocar 20 euros de gasolina. Deu 14 litros com 55, o litro tá saindo por 1,37 euros. Só pra vocês ficarem sabendo, eu sei que vocês gostam de ver preço, ó. 1,37. Marcos, 1,37 o litro. Tá barato ou tá caro? Tá caro. Tá caro? Dá pra comprar um Hot Wheels, né, com esse dinheiro? Vai, vai, vai! 2 e 3, 2 e 4, 2 e... 5. Pode tirar. E na frente? Na frente 2,7 daqui. Fui. Que? Pronto, Marcos, pneu tá cheio. Choca. Ah, esse rapaz cai no carro, ó. É, tá lavando esse aí. Pra que a gente lava a mão, tomar banho? Pra ficar que nem assim, ó. Que nem uma princesa. Claudete mecânica. Atenção nas minhas coordenadas, hein, Cláudia, ó. Se você se perder, você olha pra mim. Mas atenção na estrada aí, não olha pra mim. Eu quis dizer atenção de ouvido, tá? Você me escuta, é diferente. Olha lá, Madri, Madri. Ih, tamo indo errado. Calibramos o pneu, colocamos 20 euros de gasolina, como eu mostrei pra vocês. E agora a gente tá indo pro aeroporto de Málaga. A gente vai deixar o carro lá no estacionamento do aeroporto. Vamos pegar o avião pra Barcelona. E lá em Barcelona, a gente vai alugar um carro. Mais uma hora de viagem até Girona. É longe. É longe. Podia ter casado um pouquinho mais longe, né? Podia ter casado em Granada, né? É, né? Mas tudo bem. Nossa, pai, dá até sono, viu? Tanta demora. Ali, mano, ali, aeroporto, mano, ali, tá falando ali, ali. Ali! Pronto, galera, deixamos o carro no estacionamento aqui do aeroporto. O aeroporto tá a meio quilômetro, um quilômetro daqui mais ou menos, e vamos de van, van gratuita. Nem vou andar. Vai, avião. Um avião. E o cinto? Coloca o cinto, Marcos. Deixa eu ajudar ele. Nosso é 1h20, tem que embarcar 1h20. Ah, então é aqui, ó, 1h... E 1h50 saiu o avião. Aqui, ó. Ah, ali, achei. Até o Marcos tá ajudando hoje, né, Marcos? Tá fácil ou tá difícil? Tá fácil. Tá fácil. E a mamãe, tá fácil ou tá difícil? Tá fácil, só tava pegando bolacha pra ela. Tá pegando bolacha pra Laura? Galera, agora a gente tem que correr. Eu fiz o check-in pelo computador para adiantar. A gente não precisa fazer o check-in aqui, mas a gente tá no terminal 2 e a gente precisa ir pro terminal 3 agora.
então tem que andar um pouco. Estamos aqui com coisas na mão, como não vai fazer check-in, vai direto no avião, tem que carregar tudo. A Cláudia tá com carrinho, com mala, eu também tô com mochila, com mala. O Marcos não conseguiu levar mala, Marcos? Não. Muito difícil? Hora do almoço. Você já comeu seu pão, Marcos? Marcos? Eu já comi pão. Você tá acordado? Ah, o quê? Medo. Ah, o Marcos é viciado nos sinais, ó, esse bonequinho correndo. Avião. Avião muito grande, né? É muito grande. Muito você grande. Você tá indo no casamento. É pra ir no casamento esse avião? Ah, então é o nosso. Ah, peraí. Ah, tem xixi. Ah, Capitão Cueca. Capitão Cueca? Xixinos. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Agora vai subir e se prepara. Você tá preparado? Medo. A Laura vai dormir? Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Like a warning. Could have slept here for days. Lavadora. Gente, esse foi o pior piloto que a gente pegou na vida. Coitado, você não sabe as dificuldades que ele tá passando. Ah, isso é verdade. Mas é que o avião, antes de descer, já tava assim, ó. Tá que passou uma gaivota na frente, bem na hora. É, tava dando sustinho já, né? Isso parecia uma lavadora quando bateu no chão. Nossa, não bateu. Eu cheguei até pro lado do banco e falei... Ai, que exagerado. Né, Laura? Chegamos. Não gostei, pai. Muito bruto. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Galera, chegamos em Barcelona. Já estamos correndo de novo porque tem que pegar um ônibus. E esse ônibus está saindo. Corre, Cláudia! Somos os últimos! Ai, mas vamos ver se tá cheio, né? Será que tá cheio? Sei. Pera aí que eu te ajudo. Olá! Olá! Muito bom, esse vai ter um. Sim? Like a warning. Could have slept here for days. Eita, de novo. Entra, Marcos. Acorde! Acorde! Chegamos no Terminal 1 e agora a gente está procurando um outro ônibus que está escrito o nome da companhia que aluga o carro. Isso aqui está parecendo uma aventura já, né, amor? Eu não gostei, o outro é mais fácil. Marcos, tem uma boa notícia. Os ônibus que vão levar a gente pro carro tá ali. Que alegria! Espera! Me espera, Marcos! Me espera, Marcos! Eu acho que é pra esquerda, hein? E aqui é a escada. Aí ali, ó, elevadores. Oh, yeah, baby! É o número 1? Muito bem. Ó, ó. Ah, o outro chegou primeiro. Então vamos pro outro. Abriu! Corre, Marcos! Corre, Marcos! Espera! Mamãe? Aperta o zero, por favor. Isso. Obrigada. A gente conseguiu.
conseguiu chegar até o furgão antes dele sair. A galerinha já tá comendo bolacha. Outra bolacha, né, Laura? Oiê, baby! Tamo no carro! Claudete tá tensa, hein? Porque o carro é novo, aí já viu, né? A embreagem tá mais macia que um sabão. Tô estudando os espelhos aqui, gente. Acho que a Cláudia nunca pegou um carro tão novo. Eita, meu Deus do céu! Da 11 de setembro em P250. Você ouviu, né? Não, não ouvi não, que você se assustou e não prestou atenção. Então espera, vamos prestar atenção, ó. Ela falou, vire à direita. Você vai virar à direita aqui, ó. Aqui, à direita. Só seguir os carros. Não, esse vermelho não. Aqueles. É que basicamente o carro é tudo igual. Esse carro é igual o nosso, só que os botões são diferentes. Não, fala a verdade, é o carro mais novo que você já pegou na sua vida. Mas é que esse é bem mais macio que o nosso. O carro tá com 4 mil quilômetros, galera, é muito novo. A gente tinha reservado um Corsinha pra não desacostumar e pegar um igual o nosso, que o nosso é um Corsa. Aí chegou aqui, a mulher falou, ah, infelizmente não vai ter um Corsa. Eita, ela tá falando de novo, ó. Já me perdi. O que eu tava falando, era um Corsa, a mulher falou, ah, infelizmente não tem um Corsa, mas tem um melhor pelo mesmo preço. Eu falei, muito bem, eu vou parar de falar porque a gente vai se perder. Quanto foi? 4,80. 4,80? Absurdo. Meu Deus do céu. Abriu um? Calma, tem que guardar. Eu guardo pra você. A gente já passou por dois pedágios, um foi barato, foi 1,60 e pouco, e o segundo foi mais caro, quando foi 4,80, você falou, né? Esse de 4,80, a gente tá com muita fome, a gente tá sem comer nada. Pra falar que a gente comeu nada, a gente comeu aquelas mini bolachas Maria de maisena. A gente tá falando desde o café da manhã que a gente tomou em casa. A gente não comeu nada, beliscou como, sei lá, pedacinho de pão, um negocinho, mas nenhuma refeição ainda, nenhum lanche. Nada, só água, água, água e água. E agora a gente tá chegando, que horas são agora? 8 e pouco, 8 e meia. Ainda falta meia hora de trajeto pra gente chegar no nosso destino. A gente saiu de Barcelona e estamos indo para Girona. E a gente vai ver se pega algum mercado aberto ainda. É, pra passar pegar no mercado primeiro, pra depois ir pro hotel. Que precisa comprar papinha pra Laura e comprar coisas pra gente. A gente vai tomar café no hotel, mas a gente tá com muita fome. Ou se a gente achar um Burger King, né, amor? É que o voo fez a gentileza de atrasar, né? Quase 2 horas, né? De duas horas de atraso. O sono da Laurinha que não atrasa, ó. É. Esse tá sempre no horário certo. Chegamos. Muito cansado, galera. Tô cansado, galera. Agora a gente vai dormir. Agora você vai dormir, não. A gente conseguiu jantar. O tablet acabou a bateria. O tablet acabou a bateria. Muito ruim, né, Marcos? Muito ruim, né, papai? A gente conseguiu jantar. Hoje, na verdade, resumindo, a gente conseguiu tomar café e jantar. Acabou. O resto foi água. Esse papel tá... Paga e eu tenho também que se pagar. Esse acende. E eu tenho que pagar. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. O que é pra escrever nos comentários, Marcos? Chocolate style. Chocolate style? Mama style. Acho que é melhor style. Viagem style? Chocolate style. Ou Barcelona style. Barcelona style é legal. Viagem style. Viagem style. Tablet style. Avião Style. Ah, avião Style é legal também, gostei. Galera, boa noite. Agora a gente vai dormir, que a gente tá muito cansado. Amanhã é dia de casamento, a gente precisa acordar novo, tomar café. Ah, e amanhã a gente vai pra outro hotel. A gente tá em um hotel hoje, a gente vai dormir. Amanhã a gente acorda, toma café e vamos pra outro hotel. O casamento vai ser em outro hotel. E depois a gente vai dormir nesse mesmo hotel onde vai ser o casamento, pra só depois de amanhã a gente ir embora e fazer todo esse processo de novo de volta. A gente vai pegar o carro alugado e entregar em Barcelona. De Barcelona a gente vai pegar o avião até Málaga. De Málaga a gente vai pegar o nosso carro e vai pra Granada. Então se você chegou até aqui, deixa um like. Se gostou do vídeo, deixa um like também. E é isso. Um beijo, nem sei mais o que eu tô falando. Um abraço. Fui. Boa noite. Boa noite, Marcos. Bom dia. Desliga a câmera, você sabe desligar?
Tá ligado. É aqui, ó. Aperta aqui, ó. Esse botão aqui, ó. Muito bem.